João do Morro! Tá aí, João! Fala, meu querido, como é que você tá, meu velho? Rapaz, eu... Bom dia! Bom dia, Dani. Bom dia, Dani. João, pode meter a boca no microfone, viu? Você tá com vergonha. Um copo de café. Como é que você mata? Acordou agora, João? Acordou agora. É pra 4 horas da tarde. Tá só acorda de 4. Tá cedo, tá cedo. De 4, eu também adoro acordar de 4. Na CTS, você já tá querendo João do Morro, é? E na base de fogo lá no morro. João do Morro, hoje é o dia do selo. É mesmo? O dia do selo postal. E Cássia Tessa, quer falar alguma coisa? Ah, eu queria falar uma coisa. João, tu tem celular? Eu entendi bem. Tu tem celular, João, tu perdeste. Mas é o dia do selo. Dos Correios é selinho na boca. É o selo do Correio, mas você pode usá-lo como quiser. Ele é uma grande diferença. Ele dá o selinho e colocar o selinho. Olha, eu tenho um campeonato, meu beijo pra tocar tudo. João do Morro foi lá no nosso programa de TV, o TV Tudo, e apresentou pra gente o bebê fumante da Indonésia. Cadê o bebê fumante? Ali é meu sobrinho, Arthur. Bebê fumante da Indonésia. O bebê fumante da Indonésia. Tá em casa, deixou de fumar, e agora tá em dúvida, né, se vira tartaruga ninja, a praga da Xuxa, se vai ser um animato. Ele não sabe o que se usam no eu não sabe. Ô, véia, você quer fazer a pergunta pro João do Morro? O João quê? O João bota ovo? João do Morro, rapaz. O ovo? Respeita o cidadão, rapaz. O João do Morro. Esse é o Joãozinho. Joãozinho, o menino mais bonito do morro. É. A gente conhece o Joãozinho pelo cabelo, né, João? É, deixa ele ser mentiroso. Tá, parece meio Jackson 5, o teu cabelo, não é? Olha, o elogio foi até massa, porque, ó, Jackson 5, vou comparar Tom Donado, Aracy Almeida e Globo Trump é paciência. Ó, mas, ó, é verdade. O que você tá ouvindo a gente agora, você não sabe, é, João do Morro, ele é casado com uma galinha muito bonita. Você odeia ela. Agora, tem uma coisa que ela me falou, que quando eu fui pra paquerar João do Morro, ela que deu em cima dele primeiro. Conta essa história, velho, como é que foi isso? É, até porque ela deu em cima de mim pra manter aquela história de... Eu não entendi o que ele falou. A galega só quer um negão se for cantor ou jogador. Alexandre Pires com Sheila Mello. Tom Tornado que é o Camargo. Mulher com Xuxa, Amaral com a modelo. João do Morro e uma galega. Pode ser interesse. Vai perguntar a ela, a melhor parte que tem é o bolo de bacia. Agora me diz aí uma coisa curiosa que eu tenho aí. A gente sabe que o teu nome é João. Agora por que João do Morro? É porque é o único morro do Recife, o resto tudo é alto, pô. Alto São Isabel, alto Morro, alto São Terezinha, alto Pascoal. É ele que comandava lá, né? É o Maguila agora? Eu quero dizer que é uma porrada audiência. É petão. Eu quero dizer que você é assediado quando passa pela Boa Vista ali, a Boa Bicha pelo shopping. Como é que é? Posso pedir carta ou posso pedir? É nada. Eu nunca vi, mas sempre amei. Ah, eu ouço vocês todos os dias, eu sou fã número 1. É mentira! É mentira! Você tá estreando hoje! Não, não. Você tá estreando hoje. Mentirosa! Todos os dias, todos os programas de vocês. Ai, deixa de ser mentirosa, Adriana. Você tá me chamando de mentirosa. Adriana, tu tá falando de onde? Eu moro no Curado 3. Eita, bairro novo. Agora, que lugar é meu? Curado. Ah, só entendi o 13 jurado. Se a pessoa cair, vai ficar logo curado. É, é normal. É, isso é uma piada bem gostosa. Vou rir de ti. Adriana, minha filha, quem tá falando aqui é Manezinho, o menino mais bonito do Nordeste. É o seguinte, a gente tá estreando hoje. Como é que tu conhece a gente? Como é que eu conheço vocês? Conhecendo. Me diz aí, no dia da estreia tu conheceu a gente. Isso é amor pra toda a vida, mulher. É, amor pra toda a vida, com certeza. Adriana, a pergunta do dia é, hoje é o dia do selo. E pra onde é que tu mandaria tua sogra, que o programa É Pressão vai te dar um selo pra mandar ela pra onde você quiser? Pra onde eu mandaria minha sogra? Sim. Eu nem conheço. Poxa, tu não tem sogra não, é? Tenho não! Ô, oh, bichinha, minha João! Olha, minha filha, deve ser feia, não tem sogra, deve ser feia. Não, eu sou feia, sou linda.
Galega e misture com o Negão. Tô na área, viu? Já sabe que vai sair um ovo maltinho, né? Vai pra colher outro Negão, viu? Porque esse aqui já é meu. Adriana, todo Negão gosta de Galega. Todo Negão gosta de Galega. E a Galega gosta do Negão? Galega gosta de Negão, sim. Então manda o selo pra minha mãe, manda o selo. Adriana, tu tem selo, né? Tenho. Ainda, né? Ainda. Adriana, minha filha, Adriana, é o seguinte, minha secretária, é o seguinte, presta atenção, olha, você não tem sogra, né? Não. Você ainda não tem sogra. No dia que você tiver uma sogra, você pode mandar ela... Entendeu? Adriana, Adriana, fala o seguinte, ó. Você acaba de levar pra casa o CD do João do Morro. Na verdade, ninguém tá querendo o CD do João do Morro aqui. Eu quero, eu sou fã dele. É melhor dar pra você do que jogar fora, né, Adriana? Não, não jogo fora não, me deu o CD pra mim, porque pronto. Eu sou fã de João do Morro. Pronto, Paulinha, pega o nome da Adriana, dá o CD do João do Morro pra ela aqui, ó. Presente, o João do Morro separando pra você, tá bom, Adriana? Tá certo, Adriana. Adriana. Oi. I love you. I love you. Valeu, Adriana, beijo bem grande pra você. Vamos pro intervalo, já já a gente tá de volta. Isso aí. Maria Gabriela, né? 102, alegria em primeiro lugar. Som do harmonia no samba, comando. Pegue uma galega, misture com o Negão, que vai nascer um sarará. Nada de zebra não, pode ser até um bem casado. Toda galega gosta de Negão, todo Negão gosta de galega. Não é porque é cantor, jogador, não. Ela se apaixona pelo bolo de bacia ou pelo jambo. Ela não é, amado. Cavaco! É. Isso é uma poesia, né? Ou se eu adoro jambre. Uma poesia aí do João. Essa poesia maravilhosa. Olha. Marília Gabriela agora vai falar com o João do Morro. Ele é cantor, ele é compositor, mas não sei se ele é ator também. Eu vou falar com ele, João do Morro, tudo bem? Tudo bem. Não, o lado ator ensinou no documentário que tá rolando de João Mármore de Brito, grande poeta. É o documentário Faça Em Mim O Que Quero, onde eu sou um gay, apaixonado por Rodrigo Meia pelo Conde. Mas você é gay, hein? É isso aí! Simpatizo. Oh, céu, obrigado. E o meu documentário também do Morro, que concorreu a vários festivais de cinema, ganhou 18 aqui no Brasil e tá rodando em Cuba. Aonde? Cuba. Ai, que susto! Tá encabeçando lá o projeto Visões Periféricas, o meu documentário do Morro, contando a minha vida, do Morro pro Asfalto e falando por aí. É nessa chuva que tá dando, João do Morro. Você tem medo de não ganhar focado, no... No Morro da Conceição, não, porque... Olha, a gestão atual pode garantir que vai ter voto, garantir que lá no Morro é barreira, tá tudo encostado. Você tem a vida de Dom Calço. Rapaz, olha, pelo que eu tô vendo, você só tá dando em cima do João do Morro. Se a galega pegar a galega da música, vai dar certinho pra você, viu? Você não gosta dela, não. Eu gosto dele, um negão gostoso. A galega não vai pegar nada. Por que você não dá um pega aqui em Maguila? Maguila tá aqui do seu lado. Hoje dia do selo, ele poderia me dar um selinho, não era? E aí, Maguila, topa dar um selinho em Cacetécia? Eu dou um bombom na tua cara, boa festa. Você vem, tu, menino, te comporta, procura a tua turma. Olha, que manca, a gente tá vendo aqui. Maguila, chegou algumas perguntas aqui pra você e pra João do Morro. É, pode perguntar aí que eu respondo. Eu vou primeiro perguntar pra João do Morro e pergunto pra você. Tá certo. A Marília Gabriela perguntou agorinha se você era gay. Mas eu aposto que você é heterossexual? Olha, eu sou metro. É metro, né? Eu adoro de metro. Eu sou 2 metros. Eu sou metro, mano. Eu sigo as partes íntimas, assim, os cantos dos dedos, assim. Eu me pinto, me maquio, dou um grau no cabelo. Tu pinta com meu pinto? Adoro eu cada dia que parto, me amo. Tem outra pergunta aqui que foi o Cleito, lá de Maranguape 2, que mandou aqui pra... Ah, essa pergunta é pra João do Morro. João do Morro, se eu tiver 20 CDs de música, você vende 4 pra mim? Rapaz, eu prefiro dar todos. Olha, tem ouvinte também na linha querendo participar com a gente aqui. Vou falar com a Patrícia. Alô, Patrícia? Alô, dona Patrícia? Tava na linha, né? Fala, menina. Patrícia? Fala aí, doida. Pode falar. A gente tá aqui aberto pra tu. Patrícia. Eu acho que os pés dela de... Oi, Patsy. Aê! Tu tá falando de onde, Paty? Alô, Patrícia? Aumenta o volume. Patrícia, Patrícia.
Ela está na mina do Chile. Perdemos contato. Perdemos contato com a Patrícia, mas não tem problema não. Fala um pouquinho do CD novo aí do João do Morro. João, músicas e trabalho aí bacanas aí que você tá com esse CD muito legal, por sinal. Qual a música que você indica? Eu sei que todas as músicas suas são muito legais, mas qual a música que você acha que é a melhor? Olha, nesse CD, as melhores são as picantes. Porque tem assim... O que é que temos de mais picante nesse CD? É porque leva pica, hein? Não, porque assim, é apimentado, é que a coisa quente. A música Telefone Confiscado... Telefone Confiscado? É, essa música é rolo, do rolo de confusão. A mulher pega o telefone, atende. Se não for amiga do cara, se não for a mãe nem a irmã, ela chama amiga do cara de quê? Duvido que chama de docinho, Lilinha ou Florzinha. Nossa senhora. É mesmo. Deputado, tu quer falar alguma coisa? Meu amigo João, meu amigo João do Morro. Rapaz, eu tô sabendo aí que você tá com alguns problemas pelo morro, porque o morro tá pegando aí, não é fogo, o morro tá pegando água, muita água, né, seu João? E aqui eu, como deputado, eu vim aqui pra resolver o problema da humanidade. Deputado, o que é que você vai fazer pelo morro do João do Morro? Ó, eu vou fazer pelo morro do João do Morro, aí, vamos botar pressão, meu velho, vou botar pressão. Deputado desenrolado, e aí, João? Ai, meu deputado, tô feliz pelo seu trabalho, o morro tem encostado, é assim, barreira, tem perigo não. A água chegar no meu dedo lá em cima, acabou sem assim. Pode ficar tranquilo, porque vai ter plástico, até umas horas lona, a gente vai botar pressão lá em cima no morro, vai botar tudo pra baixo, não vai botar pra cima. Deputado, eu queria fazer uma reclamação, viajei esses dias pra fazer show pro interior do estado, fui para Aracaju, eu falei assim, a estrada em Pernambuco tá horrível, o que fazer com esses buracos? Não, fique tranquilo, porque o buraco vai ser resolvido, aí vai tapar. Deputado, fique na sua, que quem tem de buraco sou eu, viu, meu filho? Eu quero aproveitar e mandar um abraço pra minha esposa em casa, viu? É, mandar pra Joaquim, Joaquine, que tá ouvindo, né? Ai, Maguila... Por você ter falado agora, acabou de chegar uma pergunta aqui de Ana Paula, lá de Cavaleiro, pra Cavaleiro, você. Cavaleiro, é? É, Cavaleiro. Só que antes de fazer a pergunta da Ana Paula, vamos tentar falar com a Adriana. Ah, pronto. A ligação é tua. Vou chamar ela de feia, ela disse, é tudo. Então vamos balançar aqui, já a gente volta. Esse é o programa É Pressão. Savão? Não, é... E a pergunta não vai sair, não, é...